abertura oficial da Mostra Acadêmica da Unimep. Quem realiza a palestra, né, iniciando as atividades, é o professor Wilson Pedro, docente da UFSCar. É muito importante que as pesquisas, a produção de conhecimento, chegue à sociedade mais ampla. Nós temos um papel muito importante, é claro, na comunicação entre os pares, os pesquisadores, as associações científicas, mas é preciso que a sociedade como um todo tenha acesso, né? E a gente também tem trabalhado numa perspectiva de que a produção de conhecimentos, as pesquisas, as tecnologias, né, desenvolvidas nas universidades transcendam esses muros, com a expectativa, inclusive, de que o conhecimento científico possa informar as políticas públicas que estão em processo em nosso país. Então tá bom, professor Wilson, e um ótimo evento. É a TV Unimep na cobertura da 17ª Mostra Acadêmica.